Começa agora o melhor programa da sua tarde. Tribuna Show. Apresentação: Arthur Tigre. Fala, moçada! Muito boa tarde pra vocês. Estamos no ar com mais um Tribuna Show especial de carnaval. Hoje aqui, ó, de Piratinha, né? Pra começar nosso programa muito bem. Sabe quem vai estar aqui no programa de hoje? Hein? Sabe quem? Ele, o homenageado do Carnaval do Recife 2017, Almi Rushi, daqui a pouquinho com a gente aí cantando o mais novo sucesso dele. Tem também, lá do lado de fora, a gente vai ter o Som da Terra. Dá pra mostrar alguma coisa já lá fora? Já tá posicionado? Estão arrumando ainda? Pois é, daqui a pouco então lá fora tem Som da Terra e tem Valquíria do Frevo. Você não pode perder, hein? O programa tá show de bola, em clima de carnaval, em clima de pirata. Tá chegando ele, Almi Rushi. Nosso amor é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é o nosso amor. Se a gente ama, ninguém tem nada com isso. Se a gente beija, porque a gente quer beijar. O nosso amor tem cheiro de quero mais. Pra onde você vai, o ursinho vai atrás. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. Quem quiser pagar pra ver, vai lá na África. Os animais se caçam todo dia. É o leopardo querendo comer o gado. É o leão correndo atrás do viado. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. Segure a onda! Se a gente ama, ninguém tem nada com isso. Se a gente beija, porque a gente quer beijar. O nosso amor tem cheiro de quero mais. Pra onde você vai, o ursinho vai atrás. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. Quem quiser pagar pra ver, vai lá na África. Os animais se caçam todo dia. É o leopardo querendo comer o gado. É o leão correndo atrás do viado. Corre, viado! Viado no mato é bicho corredor. Se liga! Tribuna Show é sucesso. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. É um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro, é um bicho comendo outro. É o nosso amor. Almi Rushi. Fala, Tigrão! Um bicho comendo outro. Neste mundo, quem não comer será comido. Que é isso, rapaz? Você levantou aí a tampa do pirata? Eita, sim, deixa eu baixar. Baixa aí o pirata. Baixei. Você sabe por que Obrigado eles colocavam por isso ajudar, aí, viu? né, cara? É porque levava uma furada no olho, Furava o olho, tinha que estar com um olho tapado aí, né? o Mas outro... que não dá pra enxergar mesmo, não. Realmente Fantasia boa, bicho. é difícil. Mas linda, Pede mesmo esse linda, linda fantasia, muito bacana, Valeu, muito muito legal, obrigado. legal mesmo. Muito obrigado, muito obrigado. Olha, é um prazer Sua de novo a gente tá camisa também voltando tá aqui. muito bonita, É da Estampa Banana, é uma galera que tá mandando umas camisas aí pro Almizinho gostou. E eu coloquei, gostei da camisa. Os caras estão querendo me vestir, cara. Tô aqui, Estampa Banana. Me vestindo hoje aqui no eu tô programa. imaginando, sabe o quê? O homem tá assim, todo bonito, todo arrumado. Pois é. Calça na beca, cheiroso pra caramba. Imagina como é que vai estar no carnaval isso aí. Lá no Galo da Madrugada. Ave Maria, gente demais. Sábado Zé Pereira, no Galo da Madrugada. Vamos ter um dueto com a Lia Sofia ali na Apoteose. Isso é informação de primeira, né? Tá de lado aqui. A Lia Sofia vai ser a nossa convidada especial no Galo da Madrugada. Vai estar com a gente lá no nosso trio. Esse ano o trio do homenageado do Carnaval do Recife. Mas amanhã tem a abertura do Carnaval do Recife, Do Recife, cara, lá no Marco Zero. que vai ser muito bacana, com participação de Vanessa da Mata,
com participação do Homem da Meia-Noite, com o Galo da Madrugada recebendo o Homem da Meia-Noite. Então vai ter vários elementos lá que a galera vai gostar. Muita gente bacana vai participar desses meus 30 anos de carreira. Então vai ser um mega show. Olha, pra televisão vai ser um showzaço, porque vai ter muitos elementos. Até porque, Almir, para o carnaval você já tem aquela correria, né? Cara, eu tô correndo chegou o pra carnaval, caramba. até pré-carnaval mesmo. Só que esse ano, além de toda a correria, você ainda é homenageado do Carnaval do Recife, Dobrou. junto com o Caboclinho, Carijós do Carijós, Recife. Carijós. Então você vai receber homenagem no Galo da Verdade. Madrugada, vai receber no Marco Zero, nos polos descentralizados Pois é. também. Pra você Meu ter irmão, ideia- esse ano, viu? Pra você ter ideia, a correria da gente foi dobrada. Eu visitei para mais de 20 escolas esse ano, fazendo palestras. A gente é sempre convidado, porque é o tema do carnaval, é homenageado de muitas escolas. Então a gente vai na medida do possível. Teve muitas que eu não consegui ir, porque não dá Almizinho, só tem um, não dá para dividir. A gente E o Almizinho, a gente queria tem ele que mais cumprir uma cedo agenda. essa semana, não deu por conta de agenda. Pois é, a mas agenda. conseguimos pra quinta. Conseguiram, cara, num aperto danado, e aí mudou o horário de verão, né? Eu digo, ai meu Deus do céu, saindo daqui Vai mais tarde. eu já corro, já tem muitas coisas para fazer, mas a gente tá muito bem. Tamo embora, tamo aqui. Então, muito obrigado mais uma vez. É já isso já aí. você canta mais uma. Tamo junto, vamos E a gente embora. vai lá pra fora também hoje, viu? Vamos sim. Obrigado. Daqui a pouco eu converso com vocês, viu? Pra saber como é que tá a vida de vocês também. Essa meninada corre também, viu, Almir? Eu sei disso. Principalmente agora, no carnaval. Eu de vez em quando eu vou ficar trocando, tá? Tá no esquerdo, tá no direito aqui. Tem nenhum furado, não. Ó, deixa eu agradecer aqui também a todo mundo que me encontra na rua e vem falar do programa, falar que o programa tá muito legal, que tá um programa diferente, tá um programa variado, que a gente tá trazendo carnaval, tá fazendo essa brincadeira aqui dentro do estúdio, lá fora, a gente tá mostrando bloco lírico, a gente tá mostrando bandas, orquestras, a gente mostra também os blocos líricos, tá todo mundo adorando. Tá muito legal, o pessoal tá me encontra Arthur, o programa tá muito bacana, tá diferente, eu nunca tinha visto isso. Valeu, obrigado por trazer alegria para as nossas tardes, mas é verdade. Então falando, não, porque Arthur tá falando, é apresentador, mas é verdade. Então, muito obrigado a todos pela audiência, obrigado, ó, beijo para todo mundo. Agora, para você que me encontrou na rua, falou comigo, conversou comigo, tá chegando ele. Mais uma vez, Almir Rushi! Nas favelas, no Senado, sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? No Amazonas, no Araguaiaiá, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso, no Minas Gerais e no Nordeste tudo em paz. Na morte eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Em Brasília, 19 horas. Terceiro mundo se for piada no exterior, mas o Brasil vai ficar rico. Vamos faturar 1 bilhão quando vendermos todas as almas dos nossos índios num leilão. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse?
país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? A tarde mais alegre de Pernambuco. Só tem aqui, no Tribuna Show. Rapaz, eu vi uma tesoura ponta de pé estilizada que você fez aí, né? Pois é, É rapaz. um passo novo isso, inclusive, não é um passo novo isso aí. E é na pisada do rock. Na pisada do rock. O rock e o frevo são ritmos binários, cara. E eles estão ali juntinhos e dá pra você fazer essa fusão. Desde 1905 que tem gente que já faz, né? E a gente não descobriu, não. A gente fez o que a química da música pedia. E essa música é muito bacana, que ela é muito atual, né? Era o que eu ia falar. É Ela é atualíssima. da década de 80, mas Nossa, eu era menino quando fizeram essa música e ela continua assim, é atual. Você ainda é um menino. atualizadíssima. Arrumou o cabelo aí, tá. E o povo pensa que tá na chapinha. Não tá na chapinha, eu mudei só o modo de pentear, é sério. Amigo. Sério, pergunta da minha mulher que ela diz. Deixa eu falar uma coisa. Daqui a pouco eu vou lá pra fora com você. Eu Vamos vou pedir embora? pra você ficar aqui junto com os Eu meninos. fico. Eu vou dar um recadinho aqui. Na hora. Aí eu vou te puxar pela mão e te levar Vamos lá pra embora, trás. a gente vai lá Os fora meninos fazer também, zoada. viu? Vamos lá pra fora, Almir. Nem avisasse pro meu tampa-olho, homem. Pô, eu tava com o tampa-olho pra cima. Venha-se embora. Venha-se embora, Almir. Passa aí. Pode Vamos passar nessa. Os passistas de frevo. Vai lá, Almirzão. E vai levando a bolsa, hein? Tem carta aí pra mim? Tem. Tudo, aqui tá toda a nossa vida. Tem carta aí pra mim? Tem. Tem, vou deixar aqui com a nossa... Não, leva pra lá. Eu não vou levar a bolsa nada, tu é doido? Eu pensei que tinha uma carta pra mim, Almizão. Almizão, a gente tá chegando. É, bolsa de carteira. Ó, a gente tá chegando aqui, ó, quem tá ali, ó. Som da Terra. Som da- Ó, que legal. Som da Terra. 40 anos. 40 anos. 40 anos de som. Ó o Rominho ali, ó. Eu era menino, já via Rominho lá no meio do mundo. Tá no Som vendo, da Rominho? Terra, não é? Ó, que verdade. história é essa? É verdade, tô mentindo não. Tô mentindo, Rominho? Seja bem-vindo mais uma vez ao Tribuna Show, Rominho. Eu atravessava a rua aí, né, assim, de mãozinha. Tudo certinho? Como é que vocês Era estão? bem Tudo na pequenininho. paz? Tudo tranquilo? Não, ainda tinha uma coisa lá, sabe o que era? O quê? Ele tinha uma hora que eles pararam lá e diziam, olha, eu queria mandar um abraço pra mesa 34, que chegou o Fábio Júnior. Não existia Fábio mesa 34. Não existia mesa 34. Aí o povo olhava, Fábio Júnior, não tava nada, Fábio Júnior não tava lá, eles estavam... E olha, quem tá aqui com a gente também, além da Almir, do Som da Terra, é Valquíria do Frevo, tá ali. Ela vai se apresentar daqui a Valquíria. pouco também com vários passistas aqui de frevo. Agora a gente vai ouvir a primeira do Som da Terra, pode ser? Pode, Fica aí, vamos Almir, lá. junto com a galera. Som embora da aqui com a Terra gente. no Tribuna Show! Vejam só que loucura, Olinda mistura história, beleza e tradição. Tem arte por toda parte, poesia, alegria e canção. Vejam só que loucura, Olinda mistura história, beleza e tradição. Tem arte por toda parte, poesia, alegria e canção. Quem conhece Olinda se encanta, se espanta, e no laço de amor junta-se criador, criatura, artista, poeta e cantor. E no laço de amor junta-se criador, criatura, artista, poeta e cantor. Na capital brasileira da cultura, pelas ladeiras eu vou. No carnaval vou brincar, vou pular, até o dia clarear. No carnaval vou brincar, vou pular, até o dia clarear. Quero estar sempre ao teu lado, Olinda, te amar, Olinda, linda, te amar. Quero estar sempre ao teu lado, Olinda, te amar, Olinda, linda, te amar. Tribuna Show é sucesso. Vejam só que loucura,
Olinda mistura história, beleza e tradição. Tem arte por toda parte, poesia, alegria e canção. Vejam só que loucura, Olinda mistura história, beleza e tradição. Tem arte por toda parte, poesia, alegria e canção. Quem conhece Olinda se encanta, se espanta, e no laço de amor junta-se criador, criatura, rija, poeta e cantor. E no laço de amor junta-se criador, criatura, rija, poeta e cantor. Na capital brasileira da cultura, pelas ladeiras eu vou. No carnaval vou brincar, vou pular até o dia clarear. No carnaval vou brincar, vou pular até o dia clarear. Quero estar sempre ao teu lado, Olinda, te amar, Olinda, linda, te amar. Quero estar sempre ao teu lado, Olinda, te amar, Olinda, linda, te amar. As melhores atrações, só aqui no Tribuna Show. Olha aí, Som da Terra, que ganhou mais um integrante chamado Almir Rush. Eu fazendo participação aqui especial com os meninos que estarão comigo amanhã na abertura do Carnaval Amanhã. de Recife, se Deus quiser. Eu quero saber como é que tá mais a agendinha também do Som da Terra, como é que vocês estão aí? Vamos amanhã, né? Na abertura Amanhã, do Carnaval, com essa ilustre figura. Vai ser um grande prazer pra gente estar junto. No sábado, no Galo da Madrugada. E aguardem a nossa surpresa do Galo. Ui. Nós vamos fazer uma grande homenagem. E o pessoal lá Já pode adiantar alguma coisa, Rominho? Nós vamos sair nas cores da Chapecoense. Olha aí. É uma das coisas. Isso é bom. Nós vamos fazer uma grande homenagem ao povo de Chapecó. Agora, como só quem estiver lá Só para lá. ver. Já sabe qual é o trio que vai estar? Qual é a ordem? 16º ou 7º, é por aí. 16º. um E o dos Almir? Eu sou o quinto. O quinto. Batuque. O primeiro com o Gustavo Travasso. Agora vamos ouvir mais um Som da Terra? Vamos Fica lá, aí, Almir, também tá legal aí. Não, esse tô Almir, aqui, tô viu? aqui. Eu Som tenho- da Terra, com participação Nós estamos- especial do Almir Rush. Essa eu acho que eu sei. Agora, a outra que ele cantou, eu sei mais do que Teté. Mais do que Teté. Bloco é de fato campeão. Madeira do Rosarinho, vem a cidade sua fama mostrar, e traz com seu pé suave seu estandarte tão original. Não vem pra fazer barulho, vem só dizer e com satisfação. Queiram ou não queiram os juízes, o nosso bloco é de fato campeão. E se aqui estamos cantando esta canção, viemos defender a nossa tradição e dizer bem alto que a injustiça dói. Nós somos madeira de lei que cupim não rói. Madeira do Rosarinho, vem a cidade sua fama mostrar, e traz com seu pé suave seu estandarte tão original. Não vem pra fazer barulho, vem só dizer e com satisfação. Queiram ou não queiram os juízes, o nosso bloco é de fato campeão. E se aqui estamos cantando esta canção,
defender a nossa tradição e dizer bem alto que a injustiça dói. Nós somos madeira de lei que cupim não rói. Olha só, som da terra. Deixa eu fazer uma pergunta aqui rapidinho. Lá no Galo da Madrugada, em cima do trio, você vai estar com o chapéu também para proteger aí do sol? Como é que vai ser? Bem, se chegar o chapéu da fantasia, obviamente. Caso não, esse aqui. No momento tem que usar chapéu aí, viu? Todos vão sair com chapéu, né? Inclusive, além disso, né, que eu até me lembrei agora, a gente vai fazer uma homenagem aos homenageados do Galo da Madrugada, né? O Miquiles e o Alceu Valença também. E no final a gente faz uma saudação ao Chacrinha. Tá certo. Ó, agora é o seguinte, vocês já tiveram algum amor de carnaval? Vocês Vários. lembram? Não precisa entregar, não. Porque, ó, eu queria convidar vocês a assistir a matéria, né? A reportagem que a nossa repórter, a Joelma Fox, fez. Ela foi às ruas perguntar sobre isso. Será que você já teve um amor de carnaval? Ei, parada desce, motorista, parada desce! Arthur, meu amor, meu querido, paixão da minha vida. Acabei de chegar em Paulista e hoje eu estou aqui nessa cidade maravilhosa para ter um debate com essas pessoas escandalites sobre o carnaval. Agora, o ser humano é uma pessoa, é um bicho, eu não sei o que é que eu chamo, né, de um sistema, ao contrário da situação que acontece, que vamos abordar agora. No carnaval, todo mundo quer estar separado, mas todo mundo quer se pegar. Então eu quero perguntar às pessoas, eu vou abordar as pessoas para saber como abordar um homem, como namorar um homem, como beijar um homem querido, porque nesse carnaval eu quero beijar muito. Então vamos lá abordar esse povo e barbarizar. Ai, que tudo! Eu tô precisando de um namorado no carnaval, tô precisando paquerar no carnaval. Aí me pergunto, como é que faço pra conquistar um homem no carnaval? Tu já conquistasse algum homem no carnaval? Minha filha, são muitos, viu? Porque no carnaval que não falta é homem. É homem, já beijasse muito. E, pois, na boca. Eca, que nojo! E de língua? Com certeza, tem que ser de língua. Agora vem cá, como é que faz pra abordar um homem? Como é que faz? Você faz a linha abusada, a linha sexy? O que é que você usa? Basicamente, eu prefiro a linha sexy. A linha sexy, como é que é a linha sexy? Faz aí, vai, meu Deus do céu. Observar os homens. Quem será que eu vou beijar nesse carnaval? Ai, obrigada, meu querida. Ai, meu Deus, ela correu. Corre, negada! Não, vamos dar uma volta. Não! Mulher, eu estou em pânico. Porque está chegando o carnaval e ainda não beijei um rapaz. Ou melhor, eu preciso beijar um rapaz. Como é que eu faço para seduzir um homem? Seduzir tem que ser, ela tá sempre linda, bonita e chegar chegando. Como é que é chegar chegando? Porque, bicho, todo mundo só fala, olhar 43, chegar chegando, mas ninguém me explica nada. Como é que é chegar chegando? Chegar chegando é chegar, trocar ideia. E aí, gatinho, como é que tu está? Perguntar teu nome. Eita, então vamos fazer a linha chegar chegando. DJ, solta o som aí, chegar chegando. Parou e... Boa tarde. Como é seu nome? É Divan. Meu nome é Ali. É Divan. Você é casado? Prazer em conhecer. Se ele não fosse casado, você ia fazer como? E aí, topa tomar um choppzinho comigo? Nossa, Você toparia? toparia. Ai! Só um abracinho por causa de Pituca que tá em casa assistindo, né? Porque essa aí se chama atraque, confusão e barulho. Mulher, obrigada, tu fecha. Dá aquele sorriso escândalo. Arthur, essa é minha última chance de conquistar o rapaz no carnaval. Então posso fazer uma cena contigo aqui pra dizer se realmente eu tô aprovada pra pelo menos aprovada pra dizer assim, não, você seduz. Não, porque você é a mulher do futuro, né? Isso é coisa de boiola. Aí pra mim não, ainda tô no presente. Eu não sou do futuro, eu sou uma mulher genérica, entendeu? Então todo mundo hoje em dia compra genérico, né? Beijos, Arthur, e até a próxima matéria. Que tudo! Olha aí, ó. Tá vendo aí? A Joelma conseguiu. No final do VT ela conseguiu. Agora faz o seguinte. Eita, sim.
Tô esquecendo o tempo todo, né? Vou achar aqui. Abre essa câmera aqui pra mostrar quem tá com a gente. É Valquíria do Frevo. Seja bem-vinda, sejam todos bem-vindos aqui. Obrigado pela presença. Boa tarde, obrigado você pela oportunidade que está dando. A Valquíria Leal e o Frevo Olinda, né, que é um trabalho com orquestra, passistas e músicas autorais, qual a gente vai mostrar algumas hoje. E no carnaval, onde é que a Valquíria vai estar junto com essa rapaziada toda? Vamos estar sexta-feira no Clube Asfab. No sábado vamos estar no Polo Infantil, no Carmo, em Olinda. E na segunda-feira em Recife, Jardim São Paulo. Tá massa, então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai ouvir a música da Valquíria aqui, ver todo mundo dançando, a gente vai pro intervalo ao som dela. E já já a gente volta com mais Almir, Som da Terra e Valquíria. Até já! Esse ano eu vou pra Olinda dançar o frevo com a Frevo Olinda. Esse ano eu vou pra Olinda dançar o frevo com a Frevo Olinda. Quero ver toda a multidão dançando frevo, pontilhando com emoção. Dançando frevo, pontilhando com emoção. Todo mundo pro lado de lá, todo mundo pro lado de cá, com a Frevo Olinda que o bicho vai pegar. Todo mundo pro lado de lá, todo mundo pro lado de cá, com a Frevo Olinda que o bicho vai pegar. Ninguém me segura, eu vou me mandar. Vou dançar o frevo até o dia clarear. Vou dançar o frevo até o dia clarear. Vou dançar o frevo até o dia clarear. Esse ano eu vou pra Olinda dançar o frevo com a Frevo Olinda. Esse ano eu vou pra Olinda